Oi e bem-vindo de volta ao canal. Hoje vamos dar uma olhada na mais recente criação do Ergo Cooke, chamada flauta Ayahuasca. O primeiro problema é como pronunciar corretamente e eu não tinha certeza, precisei pesquisar no Google. Então é uma combinação de flautas. Só para você saber o que é Ayahuasca, é uma bebida psicoativa sul-americana tradicionalmente usada por culturas indígenas e folcloristas. Curandeiros nas bacias do Amazonas e Orinoco para cerimônias espirituais, também usada para adivinhação e cura de uma variedade de queixas psicossomáticas. Originalmente restrito a áreas do Peru, Brasil, Colômbia e Equador em meados do século XX, tornou-se difundido no Brasil no contexto do surgimento de religiões sincréticas que utilizam a ayahuasca como sacramento. Quero dizer, a quantidade de coisas que você aprende neste canal é realmente incrível. Então temos bambu, cana, ocarina, pan, flauta doce, caveira e madeira. Esses são os 7 tipos de flautas. Vou carregar o primeiro, preset, que é bambu, crescendo. Então, se você assistiu a algum dos meus vídeos do Ergo Cooke, dos quais há muitos agora, você saberá como isso funciona. 4 amostras e você tem vários controles diferentes. Então você tem uma fonte, envelope, filtro e equalização. E todos esses são iguais. Você tem a página de efeitos, que tem choros, distorção, lo-fi, filtros, espacial e convolução. Então você tem a página de modulação. Então você tem 4 LFOs e 4 envelopes. Você tem a página de movimento, que é a minha coisa favorita no mundo inteiro. Tem movimento horizontal, vertical e circular. E você tem a opção de randomizar a polifonia e ligar ou desligar o movimento, e então você tem as animações. Eu sempre uso a animação de varredura de retina quando estou criando meus presets, e já fiz uma dúzia de presets e eles estarão disponíveis para download gratuito. Na loja, quando eu terminar, vou fazer mais alguns, talvez chegue a 15 e depois vou colocá-los na loja de graça, e o Trials também está agora gratuito na loja se você quiser obter os 55 presets para Trials. Eu também fiz o pacote de presets para Duduk, que está disponível para comprar. Vamos ouvir e ver o que está acontecendo. Então, um dos meus favoritos que eu encontrei, imediatamente fiz um preset, é o Bamboo One Shot Trill Half. Isso vai te dar uma ideia. Então, vou aumentar um pouco o volume. Então, bem legal, e isso não tem muito, tem o delay, a convolução e o espacial. Estou ficando meio maluco com os gráficos neste. Você pode ver que há muitos gráficos nas diferentes páginas agora. Então você obtém algo meio como uma flauta na página de movimento. Toque o primeiro patch, porque eu normalmente sempre toco o primeiro patch. Veja como isso soa. Gostaria de um pouco de bambu? Então vamos tentar Can Flutter. Como a maioria dos outros desses softwares são simplesmente brilhantes para design de som, porque você pode criar praticamente qualquer coisa a partir desses samples. Quer dizer, você poderia facilmente transformá-lo em qualquer coisa. Isso é muito legal. Sustentar os harmônicos, então isso foi afinado para baixo, afine de volta para cima novamente. A ocarina é tão bonita, provavelmente algumas das minhas
favoritas são as ocarinas. Então, se você gosta de sons de pássaros, que eu realmente gosto, você vai acreditar, eu amo isso. Porque eu gosto de tê-los ao fundo em certos tipos de paisagens sonoras, eu gosto de um pouco de barulho de pássaros. Pigments tem uns sons de pássaros bem legais e é realmente impressionante. Velocidade do ornamento. Vibrato sustentado. É como o arquivo X espera. Essa é definitivamente arquivo X. Se eu pudesse me lembrar das notas de arquivo X, que eu não consigo, certo? Então isso é uma ocarina. Vou te contar o que é uma ocarina porque eu não tinha certeza. Espere um pouco. Estive pesquisando novamente, certo? Então a ocarina, também conhecida como flauta batata, é um instrumento de sopro. É um tipo de flauta de vasilha. Existem variações, mas uma ocarina típica é um espaço fechado com 4 a 12 buracos para os dedos e um bocal que se projeta do corpo. É tradicionalmente feita de argila ou cerâmica, mas outros materiais também são usados, como madeira, vidro, metal ou osso. E vou colocar uma captura de tela disso para que você possa ver, porque é uma flauta de aparência bem bonita. Esse é um dos meus favoritos, tenho que dizer. Então, estamos nas flautas de Pan, duração única. E então, poderíamos adicionar um vibrato. Então, também há a flauta doce. Então, vamos tentar Bird's Freedom. Ele simplesmente consegue. Ele continua. Vamos tentar o primeiro ornamento. Então, se você estivesse fazendo algo tipo orquestral, isso seria realmente agradável? Se você conseguir imaginar isso com algumas cordas, ou coisas como violoncelos e acho que preciso usar isso com o rotor da Westwood. Na verdade, preciso fazer outro vídeo sobre isso, porque eu ia fazer uma análise aprofundada do rotor, então vamos tentar outro. Overtone sustain. Então, essa é a flauta doce. Então, o crânio, então temos outro pássaro. Então, isto está usando a ocarina de crânio. Quer dizer, quão legal é isso? E isso está cobrindo todo o teclado. Cada nota é como uma amostra diferente. É simplesmente genial. Na verdade, basta aumentar isto um pouco. Como pode ver, mapeei alguns dos controles no MIDI. Experimente um dos ornamentos. Então, se você está fazendo algo do tipo ambiente ou meditativa, temos sons muito, muito agradáveis de florestas e temos limite de silêncio 1. E o volume está no máximo e ainda assim não é tão longo. Tente uma expressão.
Então, você pode ver o quão longos alguns desses samples são. Você meio que tem que manter pressionado e ver o que acontece. Mas, quero dizer, é um drone bem bonito. E, obviamente, como eu disse, você tem 3 outras amostras para combinar com esta. Sabe o que quero dizer? Então você pode conseguir algo bem legal. Certo, vamos tentar mais uma. Vamos tentar um trinado de harmônicos. Porque isso é bem legal. Eu gosto, os flutters normalmente são bem legais. Então, esses são os seus 7 tipos de flauta e depois há alguns designs de som. O único problema é que eu não posso lembrar quais eu gosto, porque você realmente não pode realmente marcar as coisas como favoritas. Esse é o problema. Sempre tenho que tentar lembrar quais eu gosto mais. Vamos tentar um cry, porque acho que você vê. Sim, então esses são todos cries das 4 flautas diferentes. Que é bem legal, quero dizer, eu faria isso também, tipo, escolher um estilo e tipo, ornamentos ou algo assim. Ter 4 ornamentos ou 4 flutters ou algo assim, então é bem assustador. Isso é, sim, isso é bastante perturbador, de fato, fantasmas na mente. Então, todos esses são de madeira. E temos um dudá aqui. Espera, sim, vamos colocar wormhole. Temos algum movimento neste aqui. Muitos dos presets do Ergo não têm muito movimento ou efeitos às vezes, então vamos ver o que estava ativado. Sim, só tem os choros, o delay e a convolução. Então vamos tentar a natureza torcendo e virando. Acho que foi muito bom, sim, tem alguns pássaros e é bem silencioso, então vamos aumentar um pouco. Então, muitos destes estão afinados para baixo. Sim, 3 deles estão afinados para baixo. Então, vou tocar alguns dos meus presets, porque eu os enviei para o Ergo e ele disse que um dos favoritos dele era Blue Eyes, Samurai, Enlightenment e Forgotten World. Então, vou tocar alguns deles. E, se você ainda não assistiu Blue Eyes Samurai na Netflix, eu recomendo muito. Então, isto é uma mistura de bambu e a panela deles. Mas não há movimento ou qualquer coisa nisso? Certo. E qual era a outra iluminação? Então é isso. Então isso é principalmente as ocarinas e, como você pode ver, tem um movimento circular. Bastante sutil. Certo. Vamos tentar. Qual é o outro? Forgotten World. Este é... Sim, este é bem cheio de pássaros. Então, tipo Jurassic Park. Oh, década de 1950, o mundo misterioso. É ótimo, porque eu disse que muitos destes são como diferentes samples
conhecemos. Então, os efeitos da cana, você pode ver que vão de Dó 3 a Ré 3, e é quando ele tem um tipo diferente de efeitos. Eu gosto disso, é bem legal, eu gosto mesmo. Então, este é, sim, acho que é um dos meus favoritos. Veja, tem o bambu. Ah, sim, isso é legal, não é? Sim, este é o Bamboo One Short Troll. Assim que eu vi isso, eu simplesmente criei este preset. Cara, eu não vou matar o Zod. Então, este é um rápido olhar sobre o mais recente instrumento Ergo Cook, o ASCII Flutes. E como eu disse, esses presets estarão disponíveis gratuitamente para download na loja. Você poderá comprar isso na Lute Audio, como de costume. Eu vou deixar você com isso. Vou deixar um link na descrição. Então, se você está gostando desses vídeos, o que espero que esteja, por favor, curta, inscreva-se, compartilhe e comente. E definitivamente confira os outros instrumentos da Ergo na Lute Audio. Temos o Aleatoric, o Trails e o DJI. Então, é isso por hoje e eu te vejo no próximo.